E aí, seus caras de rato, tudo de boa, rapaziada? É claro. Eu tô de boa, mano. Espero que vocês também estão de boa. Então, rapaziada, o vídeo de hoje não é Free Fire, né, mano? É um negócio que eu queria compartilhar com vocês aqui, ensinar vocês a caso. Eu sei que tem muita gente aí no meu canal que quer ser YouTube de Free Fire, YouTube de não sei o quê, né? Então, vou estar ensinando caso isso acontecer com você na hora que você for monetizar o seu canal, né? Como vocês estão vendo aí no título, é como ativar a monetização de novo quando tá desativado. Sem enrolações, só bora, tropa. Tropinha, se você é novo aqui no canal, mano, deixa o likezão. Likezão é de graça. Se inscreve no canal que vai estar tá ajudando demais, tropa. Ó, clique ali, né? Normal, ver mais. Eu não vou fazer o conteúdo fácil, que era só clicar em YouTube Studio e ir lá, porque eu quero ir num painel, ó. Quero mostrar pra vocês que tá desativada realmente, né? Ó, tá desativada. Aí quando você tenta monetizar, se liga, tropa, ó. Vou tentar aqui. Na verdade, nem aparece mais aqui, tropa, né? Tô gravando pra vocês, nem aparece mais aqui. Mas como vocês viram, tá desativado, né? Tá desativado aqui. E tropa, vou estar dando pra vocês aqui, mano. Você vai clicar lá de novo, né? Que eu tinha voltado. Ó, deixa eu gravar direito pra vocês verem. Você vai apertar aqui em saiba mais, né, tropa? É um método aí de 2020, né? Então, tropa, já se inscreve no canal aí se você gosta de Free Fire, né? Não como de Free Fire, eu vou estar trazendo conteúdo também para ajudar vocês aqui no YouTube, né? Tô começando agora, mas já tô entendendo muito. É, eu procurei vários vídeos para me explicar o porquê disso acontecia, né, tropa? Eu tava criando a conta do AdSense, deu erro. E eu acho que isso aconteceu com muita gente, né? Com o KZL, né? Ele que me ensinou isso aqui, né? Que era 30 dias, aí eu fui pesquisar. Se liga, ó, você vai apertar aqui como reativar a geração de receita. Tá vendo, tropa? Você vai clicar lá em saber mais e como reativar a geração de receita. Clicando aqui, tropa, você vai descer aqui, certo? E vai vir aqui, ó, participação suspensa do programa de parcerias do YouTube. Clicou aqui, você não vai clicar em nada, né, tropa? Aqui mesmo já vai avisar para você, ó. Você poderia se inscrever novamente 30 dias após a suspensão. Siga as diretorias abaixo. Aí que ele vai explicar, né? Tem gente, no modo 2017, 2018. Clicando aqui é por uma página que dava para fazer, né? Só que hoje não dá mais, que vem para essa página, né, tropinha? Não sei se você já viram. Você vem aqui acessar o YouTube e vai vir como não dá para monetizar, né? Ó, você não está qualificado para monetização. Então, tropa, eu espero ter ajudado vocês nesse vídeo. Vocês têm que esperar 30 dias, ou melhor, um mês aí, né, para poder voltar de novo, vocês fazer a inscrição de novo, né, tropa? Isso aqui deu isso aqui em mim ontem de on não, ontem na verdade. Ontem que eu fiz, eu não sei o que eu fiz, eu acho que eu fiz coisa errada. Aí apareceu isso, eu acho que eu criei a conta errada, não sei, coloquei dado errado, mas eu coloquei tudo certinho, né? Mas aí deu errado, mas beleza. Então, tropa, esse aí foi o vídeo, mano. Lembrando que amanhã tem Free Fire. Hoje era pra ter vídeo de Free Fire, só que eu não teve porque eu descobri isso aqui agora. Eu falei, mano, vou gravar, vai saber qual ajuda algumas pessoas, né, tropa? Então, tamo junto, é nóis. Espero que tenha gostado do vídeo. Lembrando, se você é novo, deixa o likezão e se inscreve no canal aí, filho de Cristo. Eita, tamo junto, é nóis, doidão.